Muito bem. Vamos nessa. As apostas nesse momento estão encerradas. Fechamos. Temos aí 41% de apostas no Leias de Valkyria Sucessão, 59% de apostas no Creator jogando de Nova Sucessão. Vamos nessa. A era das novinhas é agora, meus jovens. Ou não? Vamos ver. Temos já a primeira rigidez, primeiro stun e o primeiro estouro. Apenas aí 10 segundos foi o que o Creator precisou para amassar o Senhor Leias, que retorna ali rapidamente com o Trizier. Lá vem o Axel pelas costas. O Creator vai chegando ali com o escudinho dele para cima, sossegado. Mais um stun. Grab, não, foi rigidez, grab, shift direito. Leias levanta ali, conseguiu escapar, jogou um Trizier, o combo é grande, vai ser amassado. O Axion chega ali pra tentar ajudar, mas o Leias estava em super armadura, nem ligou. Com o shift ali, o Leias se cura rapidamente, já tá com o HP todo cheio de novo. Trizier. Leias ali toma mais um dano ali. Bem grande até. Grab, meu amigo, a navia pulou nos braços da Guardiã. Guardiã. Ai, meu Deus. Ai, Guardiã. Muito bem, a navia pulou nos braços da Valkyria. Já caiu no grab dela e foi completamente amassada. Vitória do Senhor Leias, que aproveitou muito bem a oportunidade que lhe foi dada. A novinha se jogou nos braços aí do Leias. E o Leias recebeu com todo o carinho do mundo. Pegou ali pela cabeça, jogou no chão, igual bola de ping-pong. E fez uma festa. 1-0 para a Valkyria. Vamos para o segundo round. Temos um stun no Leias. Como não foi prolongado, tá de boas. Valkyria sai ali ilesa. Mais um stun conectado. Leias no... Leias não vai pro chão. Como não foi prolongado mais uma vez. Agora é a vez do Leias. Quer dizer... Era pra ser, né? Era pra ser a vez do Leias. Era pra ser a vez do Creator. Mas na verdade foi a vez do Axion de fazer a festa. Chegou pelas costas ali, jogando pro alto. O Creator aproveita muito bem. Temos ali um Trizier. Novinha defende sem muitos problemas. Rigidez, stun, grab. Acho que o Leias não levanta mais. Levantou ainda. Valkyria. Tá danada, Valkyria. Grab conectado. Não tem summon pra perturbar. E o Leias amassa completamente a novinha. 2-0 pra Valkyria. Eu pensei que o menino tava morto, mas ele conseguiu escapar ainda com um fiapo de HP. Se curou rapidamente. Manteve a frieza. Traz E. Traz Q. E um grab ali muito bem posicionado. Pega ali a novinha no meio da movimentação. Sem sumos para atrapalhar. E com HP baixo. É easy peasy, lemon squeezy. 2-0 para a Valkyria. Vamos para o terceiro round. Match point para ela. Mais um grab entrando.
Não tem summonzinho, conseguiu deixar um estrago, mas o combo não foi completo. Creator ali consegue levantar sem puxar e escapar. Vacilou, o Axel não perdoa. Já chegou gritando ali o Axel, não conseguiu prolongar também o combo Creator. O V nem precisou ser puxado, tá de boa. Mais uma rigidez. Mais uma vez ali a novinha pulou no colo ali do senhor Leias. Vai ser explodida, temos ali os summons jogando a rigidez. Impediram o Leias de fazer a finalização. Tá no chão, vai ser explodido, vê puxado ali, o Leias consegue conectar uma lança linda de longe, aquele Trizier muito bem colocado. Creator forçado a utilizar o escapar, olha o Axel, meu amigo, pegou longe, hein, cara. Tá roubado, hein, Axel, meu amigo, que hitbox é essa, meu jovem? Bea, continua. Tá no chão. Vai ser explodido. Leias ali sai da área antes de ser... de receber o contra-ataque do Axel. Faltou só aquele pinguinho, aquele último hit, mas ele não afoba. O menino tá mantendo a frieza. Tá entrando na cabeça do Axel. Lança, traz Q. A novinha, por enquanto, ali vai só na defensiva. Tentativa de stun em área ali da Valkyria, sem sucesso. Chegamos ao minuto. O HP desce pra 50%. Shift E ali do Leia já se cura completamente. Tentativa de grab não conectada, ele acaba sendo punido. Lá vem o stun, não vai levantar mais. E é um abraço, vitória da novinha Creator. Leva o seu primeiro round. A Valkyria acaba errando o grab. Se coloca ali numa situação complicada. E a punição vem rapidamente. Vamos para o quarto round. Novinha vai para cima, temos ali uma rigidez em cima do Leias, não aproveitada. De longe, temos ali mais uma rigidez da novinha. Mais um frente a frente ali rolando. Por enquanto, nada conectado. Rigidez. Leias parece que vai escapar dessa, jogou ali uma santidade, super armadura pra se safar de boa, com 50% de dano tomado, ele só se distancia rapidamente. Mais um grab agora em cima do Leias, combo prolongado, dano é grande. Com 20% ali, ele acaba sendo forçado a utilizar o escapar. A primeira vantagem tá na mão do Creator. Creator vai ganhando espaço aí. Tava tomando um estouro. Tá começando a ganhar espaço demais. Mais um grab, não? Resistência. Agora é o grab da Valkyria. Vamos ver se prolonga. Combo não prolongado. Novinha levanta na rigidez. Temos um frente a frente ali rolando agora. Os dois... Tudo podia acontecer, mas a novinha com pouquíssimo HP ali tenta se afastar e acaba sendo punida. Não teve como segurar o dano ali, o stun em área da Valkyria causa um dano absurdo também. E aí temos a vitória do Leias. Ela soltou a parede de gelo ainda, né? Mesmo assim, eu acho que o Leias já estava atrás da parede de gelo, né? Acabou não funcionando ali. Se fosse um pouquinho antes... talvez a parede de gelo até tivesse salvado ali a novinha, mas o Leias já estava dentro, né? Eu acho. Bem,